Did you say? I know I saw you singing, but my ears won't stop ringing long enough to hear those sweet words. What did you say? Alô? Quer dizer que você não vem mesmo, é? Poxa, fiquei tão triste quando sua avó me falou. Eu tô aqui na porta da igreja. Se eu não fui, a culpa é sua, Thomas, que me fez dançar a noite inteira e me trouxe tão tarde aqui em casa que me deixou sem forças. E se eu for te buscar? Não, eu tô de ressaca, eu tô morta de dor de cabeça. Como sempre, intocada, né? Poxa, Jenny, tem 3 meses que a gente tá saindo. Me dá uma chance, vai. Até agora, só o que eu consegui foi roubar uns beijinhos. Será que eu sou tão sem graça assim? Não, imagina, Thomas. Você é muito fofo. Eu me divirto bastante contigo. Eu adoro a sua companhia, viu? O problema é que eu não tô querendo me envolver agora. Pelo menos não desse jeito. Sei. Mas se não for desse jeito, de que jeito vai ser? De jeito nenhum, por enquanto. É que eu tô querendo me concentrar nos meus estudos de novo, sabe? Eu abandonei completamente essa parte da minha vida nos últimos tempos. E a culpa é sua. Ah. Então você tá me dando um fora, é isso? Não, se for isso, é só você me falar agora que eu saio da sua vida sem problema nenhum. Não é isso. Eu tô com ressaca, eu tô morrendo de dor de cabeça, Thomas. Acho que eu não tô falando coisa com coisa. Mais tarde a gente se fala, tá? Alô? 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 Alô, Jennifer? É você? Número restrito. Eu nunca vou saber se era ela. Fosse ficar assim tão pouco tempo. É, Larissa, milagres acontecem. Você não se apaixonou pelo gato, mesmo depois de ter andado com um poderoso chefão aqui? É, foi. Foi sim. Mas também você não queria nada comigo. Só pensava naquela mocréia. Mocréia não. A Daiane é a mãe da minha filha. Continua não querendo nada com você. Mas nem sempre vai ser assim.